maravilha! E com esse choro maravilhoso, a gente abre o programa de Pai para Filho. Já foi o nosso boa tarde para você, pela Rede Vida e pela TV Nazaré, com muito carinho. A gente reuniu os extraordinários ícones do Chorinho. Aqui está o Dream Team do Chorinho, o time do sonho do Chorinho aqui de Macapá. Meu amigo Beto no Sete Cordas, Ceará no Pandeiro, grande Lolito no Bandolim, grande no antológico e lendário Nonato Leal aqui no Violão de Seis Cordas. Já vou ouvir, querido amigo telespectador, em homenagem ao Choro, que foi dia 23 agora, e o Brasil todo faz homenagem a esse segmento da música que é extraordinário, que é o Chorinho. O carinho do meu querido amigo Beto do Sete Cordas. Diga lá, Beto, obrigado por estar aqui, meu amigo, no programa de Pai para Filho. Ah, o prazer é sempre nosso e a gente quer agradecer. Na realidade, quer agradecer o convite. O mestre Donato já tinha nos convidado para a gente estar aqui no programa. E a oportunidade chegou e é uma satisfação tocar com ele e com o Lolito, evidentemente. O que falar do Choro, Beto? Diga aí para o telespectador de forma sucinta. Pois é, o choro, a gente comentando há pouco, né? O choro é uma música muito envolvente, né? E além de ser complexa, né, de tocar, né? Complexa, muito complexa. E a gente, eu me apaixonei primeiro pelo cavaquinho e depois incentivado pelo nosso Chico, cara de cachorro. Chico, cara de cachorro, foi, né? Foi que disse, rapaz, você tem que pegar os sete cordas e tal. E aí peguei os sete cordas e pronto, né? Acho que no estado só tem dois sete cordas, né, pai? É o Beto e o Chico, cara de cachorro. Né? Não, o filho do Lolito faz também, se não me engano. Ele fazia bem, agora ele largou, né? Depois que eu roubado o violão dele. Pois é. Mas, Beto, muito obrigado por estar aqui. Meu querido amigo Ceará, teu carinho, teu boa tarde para os amigos do programa de Pai para Filho pela Rede Vida TV Nazaré. Obrigado, Ceará, por estar aqui. Boa tarde a todos e, claramente, um convite do meu amigo Nonato seria um maior privilégio para a gente, né? Que eu fico muito feliz de vocês participarem também com a gente. Sempre que a gente faz evento de choro, meu parceiro, eu estou com a tarde toda, sério. Vocês fizeram uma homenagem, um choro lá, um show homenagem ao Choro, não foi, Ceará? Na verdade, a gente fez uma semana, né? Um manifesto ao Choro, porque estava um pouquinho esquecido, né? E eu quero agradecer aqui esse cidadão, Lolito, que é ele que segura esse barco todo esse tempo. Sem dúvida. Todo mundo fala de choro, acha interessante o choro, mas é ele que segura, cara. Segura a parada. É, meu irmão, olha, vocês é uma história esse cara, sabe? Eu quero agradecer a ele, que sempre continue, que nós estamos com um projeto, foi aprovado pelo nosso secretário, vamos fazer uma oficina de choro. Tá certo. Vai ser bem interessante, porque a gente vai botar outros grupos novos daí na cidade para tocar. Vai ser bem interessante, cara. Se Deus quiser. Com certeza. Obrigado. Mais uma vez, Lolito, obrigado por estar aqui no programa de Pai para Filho, né? Reencontrando o velho amigo Nonato Leal. Velho amigo. Obrigado, mano. Para mim é um prazer. É professor. Professor. Foi um dos meus professores, né? Sem dúvida. Sempre ele fala comigo, eu baixo pouco, porque, olha, eu fecha continência, parei, faço continência, e o Beto aí, pô, sem Beto, dúvida, depois que nós nos encontramos, nós dois. Uma parceria incrível. Graças a Deus o Choro não caiu, né? Não caiu. Porque depois caiu. Que nós nos encontramos. Por causa de você, Lolito, por causa do Beto, por causa do Ceará, o Beto, Nonato, o pessoal, né? Que não sempre pode, gosta, não pode, né? É verdade. E sempre deram sempre comigo para não parar o Choro, né? Sempre quando o Adamor vem de Belém, ele Lolito, não deixa parar o Choro aqui. O Adamor é vigência? Não. Não. Ele começou a tocar aqui. O Adamor, Deus o livre. Eu sempre falo com ele no Facebook. Os primeiros chorinhos que ele tocou, o passo foi com nós. Meu pai. Pela difusora. Seu abraço, seu carinho. Mais um programa, meu pai. Olha, isso é uma satisfação ter esses ícones da música amapaense e tocar Choro, né? O Chorinho. Não é fácil não, porque o Choro é uma música complexa, viu? Cheia de modulações, e nós que somos músicos sabemos se a nossa antena funciona quando o cara está tocando aquele choro e dá aquela vacilada. A gente também não vai achar, só acha. Sabe por quê? Ela também é a música pura e a música genuína, que é a nossa música. É brasileira, né? Brasileira, música brasileira. O americano, quando ouviu pela primeira vez o choro, ele ficou... O que é isso, velho? Onde é isso? De onde é que vem isso? E pegou pela frente tocando samba ainda, era o... Depois que viajou para os Estados Unidos, se não me engano, eram os Bambas, o conjunto do Pixinguinha, tocando Chorinho lá nos Estados Unidos, tocando e foi até... E o americano diz que a verdadeira música instrumental brasileira, que eles são expert em tudo lá, né? É o Chorinho. Eles têm esse diferencial. E tem um respeito pelo Amilson Godoy de forma extraordinária. Telespectador amigo, de música em música, a gente vai falando um pouco do Choro.
a gente também fazer essa homenagem ao Chorinho. A primeira música que eles tocaram foi Doce de Coco, do Jacó do Bandolim, que foi um ícone que deixou uma memória pro Chorinho. Vamos fazer agora, telespectador, Flamengo do Bom Filho. Vamos lá, meu pai. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá, Lolita.
O programa hoje, meu pai, em estado de graça, muito né? Fazendo bem. Uma homenagem a esse segmento da música tão complexo, é quase uma música acadêmica, é uma música acadêmica, que é o Chorinho, né? E pela Rede Vida, pela TV Nazaré, programa de pai para filho sobre os auspícios, nosso querido pai, doutor Aldenor Benjamin, obrigado ao querido amigo pelo espaço de estarmos aqui tocando, né? Fazendo a cidadania e a Rede Vida, a TV Nazaré, com esse compromisso, logicamente, também de divulgar nossos artistas, possibilita essa homenagem ao Choro, né? Nosso padre Dono Benjamin é um visionário, é um homem à frente do seu tempo, né? Que é um visionário na área da religião, na área da mídia, nosso diretor executivo, e a gente realmente fica muito grato ao seu discernimento e, acima de tudo, né, a sua compreensão, a sua visão de mundo, não só na religião católica, mas também na música, né? No jornalismo também, onde a Rede Vida TV Nazaré avança de forma realmente esplendorosa. Beto, querido amigo, fale para o nosso telespectador aqui, querido, o diferencial do violão de 7 cordas, de forma técnica, no Chorinho, mano. Na realidade, o 7 cordas aí, né, ele faz a grande diferença nas baixarias, né? Isso. A gente estava conversando com o mestre Nonato, o 6 cordas antes fazia aquela base, né, pro 7. Hoje já não, hoje o 6 também está fazendo solos e baixaria junto com o 7, né? Mas na verdade a 7ª corda, ela entra aí como um grande complemento, né, fazendo um grande diferencial aí no, na baixaria do Choro. A nomenclatura de outros acordes é o mesmo do 6 cordas? É o mesmo. Continua o mesmo. Apenas acrescenta aí essa corda que uns tocam em Si, e outros tocam em Dó, né? Então, eu já vi violonista, por exemplo, tocar em violão em 6 cordas, Chorinho, mas ele baixava a corda quarta, né, pro Ré. Ele fazia uma oitava baixa. Para dar o grave que você dá hoje na sétima. Na sétima, exatamente. É. Agora, Beto, explica o que é baixaria. Essa pessoa que é. A baixaria são essas modulações, né? É, o ponto para baixo, mas é mais grave. Saber do contraponto, São essas modulações. É legal, fica tão bonito, né? Mas a palavra popular, né? Isso é ótimo, baixaria. Vem do baixo, vem do baixo. Do dozão, exatamente. Lolito, fala aí pro meu telespectador, querido amigo, de forma rápida, pra gente poder aproveitar vocês aqui e tocar bem. De onde vem essa coisa Choro, hein, cara? Não lembra, assim, a história acadêmica do Choro? Não tem. Não lembro bem, eu só lembro que... Eu só vejo dizer que o primeiro Choro que foi feito foi Flor Amorosa, né? Flor Amorosa. Mas... O cara, parece que ele pegava aquelas polcas que tinha de antes, aí de transformar. Polca, fazia junção com o Lundum, polca e... Aí ele foi transformando... A polca é um ritmo soviético, né? Agora, o mestre disso também está por trás, era no piano, a Chiquinha Gonzaga. Chiquinha Gonzaga, aí conhece. Chiquinha Gonzaga. Meu pai querido, telespectador, amigo, o programa hoje é homenagem ao Choro pela Rede Vida TV Nazaré, que não sei quantos anos está fazendo o Choro, mas se fez dia 23, o Brasil inteiro, eu já vi pela Rede Globo, pela Bandeirante, pela TV Nazaré, pela Rede Vida também. Em Belém rolou muito shows homenagem ao Choro, foi transmitido pelo Canal 52, pela TV Nazaré de Belém. E vamos fazer Flor Amorosa, do Antônio Calado Júnior. Quem é Antônio Calado Júnior, pai? Já foi, já viajou? O que fala aí, será que sabe? Já viajou, né, cara? Se foi de 1845, começou essa história. É a primeira música de brasileira. É mesmo, né? Antes só tinha o Choro. Eu sei que tocou muito com Chiquinha Gonzaga, tocava flauta. Exatamente. Começou com ela, passou para Chiquinha Gonzaga, aí veio muita... uma história, eu tenho uma história muito maravilhosa. Tem muita história. Em 1845 vem essa história. Então vamos presentear nosso telespectador com o grande Lolito, Flor Amorosa, com Antônio Calado. Né? Sobre a harmonia, 7 cordas do Beto, 6 cordas do violão e o swing maravilhoso do Ceará.
arrepiado, que coisa linda, né? E difícil de se fazer, né? Uma coisa completa, né, espectador? O Chorinho é uma coisa realmente extraordinária. É, eu toco pouco Chorinho, meu negócio é mais bossa nova dele. Mas o Chorinho é uma coisa maravilhosa, extraordinária. Eu acompanho muito a carreira do Hamilson Godoy, que agora é um bandolinista brasileiro extraordinário, né? E agora, hoje de manhã, eu estava vendo um vídeo dele com o Yamandu Costa. Negócio de louco, né? Hamilton de Holanda. Na Suíça, Hamilton de Holanda. Hamilton de Holanda e Yamandu Costa na Holanda, negócio de louco. Os caras ficam doidos. Bandolim de 10 cordas, né? É 10 cordas mesmo? É, dele é mentira. O dele é de 10 cordas. Qual a diferença, Lodito, aí do negócio? Eu acho que não é nenhum, eu acho que não é muito. Foi o Luthier que fez, porque agora, na loja não tem para vender bandolim. Porque agora eu já tenho um de 11. Tem um de 11? Já ganhei ele. É o bandolinista, é o bandolito com junto, né, Lodito? O meu filho trouxe um de, lá de, da Bolívia, né, ele está estudando, ele trouxe para mim um bandolim de 11 cordas. Lodito, não acredito, não pode. É 3. Número ímpar não pode, Lodito. É 3, 3, 3, 3 e 2. Dá para tocar bom, legal? Dá. É mesmo a nomenclatura? É. Que bacana. É uma palhetada. O Hamilton de Holanda é, né? É um negócio de louco. Muito bom. É muito bom. Olha só, eu estou trabalhando aqui com meu querido amigo Maicon Barros, né, capturando aqui as imagens, fez a equalização bacana aqui do show. E o Maicon também, toca violão, ele conhece, né? Ele sabe por onde é que vai os graves, os médios, os agudos, o retorno. E sem essas pessoas, é muito difícil gravar o programa do telespectador por causa da técnica que existe aqui por trás das câmeras, né? Eu estou aqui com 5 câmeras aqui gravando. Não é fácil, não. Obrigado, querido amigo Maicon Barros, ao Raul Quaresma também, que está capturando nas câmeras aqui as imagens, programa de pai para filho, com o Benito Leal e Renato Leal, para mandar para você de forma legal, né, pela Rede Vida e pela TV Nazaré, com 3 links, jogando as imagens para toda a grande Amazônia, né? Maicon Barros, muito obrigado, meu amigo, pelo profissionalismo. Querido amigo Raul Quaresma, muito obrigado também. Vamos fazer uma música melhor do que todas as outras, que são extraordinárias também. Fala aí, Lolito, pro nosso telespectador olhando para aquela câmera ali. Valdir Azevedo, mano. A importância dele na sua vida. Poxa, foi muito. Eu comecei tocando cavaquinho, tocando música dele. Valdir Azevedo. Pô, foi um grande. Eu acho que não tem outro sem. O que falar, Beto, do Valdir Azevedo, meu amigo? Mas o Valdir Azevedo toca muito cavaquinho. Quem? Ele. Toca o cavaquinho, Beto? Toca. Mentira. Tá no bandolim agora. Que nada, eu pego o bandolim quando o Lolito vai no banheiro, que ele quer no banheiro, ele deixa lá. Tá tocando o bandolim. Mas sim, vamos falar. O que falar do Valdir Azevedo? Pois é. A importância dele na música brasileira. Olha, rapaz, quando eu vi, Vinilton, a primeira vez, o Valdir Azevedo no Bulachão, rapaz, Vinil, né? É coisa de arrepiar, né? Ele fazendo o que ele fazia ali, aquelas introduções de Pedacinho do Céu. E tico-tico, e brasileirinho e tudo mais. E eu tenho um amigo, Ozias, famoso Seu Demônio, que eu gostaria de mandar um abraço para ele. Nosso amigo. E pegou e, Beto, rapaz, tu tem que tocar cavaquinho. E me deu um cavaquinho e eu aprendi um Pedacinho do Céu. E aí começou a minha paixão pelo choro. Mas foi a inspiração, realmente foi Valdir Azevedo. Grande Valdir Azevedo. A gente tem admiração pelo Jacó e tudo mais, mas a minha particular foi Valdir. Papai, me diga uma coisa aí, em cima do subsídio do Beto. O Jacó do Bandolim veio antes do Valdir Azevedo? Veio antes, né? Antes. Azevedo já foi mais criança, mais perto do Jacó. É, mas o talento é o mesmo, né? Eu acho que assim, é mesmo. A gente pede pelo acervo, porque o acervo, né? Que o Jacó tem mais acervo. Tem mais acervo. E eu vou presentear vocês com um histórico do choro completo, como começou até hoje. Pois é, né? Eu vou passar para o meu amigo Nonato e para vocês. Com certeza. É muito interessante, é uma história linda. Com certeza. Programa de pai para filha essa semana, o choro foi terça-feira passada, e sábado, domingo, eu entro na sua casa para homenagear junto com você, telespectador amigo, para a Rede Vida TV Nazaré, Chorinho. Com Beto no Sete Corda, meu amigo Serada comigo no pandeiro, grande Lolito, pai da do Luiz Trindade no bandolim, e o meu pai querido aqui no violão de Seis Cordas. Meu pai, por gentileza, Pedacinho do Céu. Vamos lá, Valdir Azevedo. Vamos lá. Vamos presentear nosso telespectador com essa música maravilhosa. E vou dedicar essa música pro Pinóquio também, que toca bandolim e tá desaparecido. Dedicar pro Pinóquio. O Ceará tá dedicando pro Pinóquio essa música aí. Pedacinho do Céu, vamos lá. Vamos fazer um lembrete. Eu vendo televisão hoje, lá no programa do Luiz Trindade, e vi o Tenente Garcia, fazendo o convite que sexta-feira. E vou fazer uma homenagem àquela orquestra maravilhosa dele lá no Centro de Convenções.
e citou seu nome, que iria lá, e citou meu, mas eu não fui, não fui convidado não, para tocar o choro, não se convida. Não, mas ele é um cara muito elegante. Ele também se esforça. O Maestro Garcia, vamos trazer ele aqui, ele se esforça também. Já, já. É um parceiro, é um batalhador. Vamos, com certeza. Vamos lá, meu pai, vamos para frente do programa. Pedacinho do céu, vamos lá. Muito swing, com muita harmonia, esse quarteto maravilhoso. Beto, pedacinho do céu, vamos lá, maestro. Tem dois, três momentos harmônicos, né? É igual aquela música desafinada do Tom Jobim, que é uma complexidade para tocar. Mas essa música é linda, em Sol Maior. E o Lolito faz com muita propriedade, né? Olha só, telespectador amigo, mais uma vez eu quero mensurar o nome do nosso querido amigo, padre doutor Adenor Benjamin, fazer um direto agradecimento, um musical agradecimento, padre amigo, de vários artistas, logicamente já passaram pelo nosso programa de televisão, mostrando os seus trabalhos em CD, falando da sua música, e o artista precisa disso, né? De palco, de luz, de cidadania acima de tudo. E a Rede Vida TV Nazaré, nessa outra vertente, que é a linha de programação, que é logicamente a religião católica, levando a paz, levando a palavra de Deus, e o mundo precisa de paz, né, Beto? Que tem muito problema no mundo, né, meu amigo? E a música... É um agente de paz também, a né? A música diz que a música lava a alma, né? A música é o alimento da alma. Né? Alimento da alma, sem dúvida nenhuma. E a gente faz esse agradecimento ao nosso querido padre doutor Adenor Benjamin, que é PhD em comunicação social, dando as suas aulas na Unifap, educando jovens, e também sendo esse visionário. Visionário não é aquele, aquela pessoa
que fica puxando para trás as coisas. Tem que sair do tempo das cavernas, não tem gente que quer fomentar intriga, né? Isso é muito ruim. E o padre doutor Adriano Benjamin é uma pessoa que nem liga. Bota para frente a coisa, vai para frente. Lolito, obrigado, padre amigo. Que santinha é essa aí? Mostra para o nosso telespectador, que está aqui no teu peito aqui. Você é Nossa Senhora de Nazaré. É mesmo, né? Rapaz, você é devoto da Virgem de Nazaré, né? Sou. Mas você vai ao Círio sempre? Padre, não. Sempre. Mas tem que ir ao Círio, mano. Eu já fui uma vez em Belém. Foi na corda, não? Não. Papai já foi na corda. Meu padroeiro mesmo é São Jorge. Eu nasci em Garapé Açu e o padroeiro. Tu nasceu onde, mano? Garapé Açu. Onde é que fica Garapé? Estado do Pará, né? Mas lá, é município. Quantas horas de barco, mano? De lá? Não, era de trem que a gente andava de Mas hoje vai de barco, né? Hoje vai de barco. Não, se for de navio, se é de trem, vai de estrada. Vai de cor de ônibus. É de ônibus que vai agora. Tá certo. Meu pai querido. Olha só, meu pai, vamos fazer uma outra bela música, mas antes eu queria que o senhor falasse com o nosso telespectador, pai, porque existe tão pouca memória no Estado, o Estado não tem uma sala da imagem do som, né? O que tem de memória, de arquivo, de artistas, está na mão das famílias, né? E essa família muitas vezes não concede ao universitário que quer fazer um TCC de comunicação social, ao universitário que quer fazer um TCC de jornalismo em cima de um artista, é complicado isso. Fale um pouco, meu pai, aqui para o nosso telespectador do grande Amilar Brenner, que essa música Choro de Lênia é do Amilar. Um pouquinho da história do Amilar de forma sucinta. Olha, o Amilar é o seguinte, quando eu cheguei no Ceará, que foi fazer uma operação lá, cheguei aqui e encontrei o Amilar. O Amilar tinha ficado, me disseram que veio num circo. No circo. Circo Teatro Ibis. E ficou aí. Rapaz, ele veio no circo. E veio aí, no circo, tocando violão. Me apresentaram o Amilar. Tocando violão. Foi até quem me apresentou. Foi o Zé Criolo que me apresentou. Aí. O Zé Criolo, o Zé Criolo tocava sete cordas, né? Era violão comum. Ah, violão comum. Era como esse aqui. Aí, pronto, desde aqui nasceu aquela amizade, o Amilar ficou sendo irmão meu. Então, ele vinha lá de Mazagão, nós brigávamos para hospedá-lo. Era eu, o Lolito, não sei quem mais, fazia questão de. Que o Rui, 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 mas sempre eu ganhava porque ficava com o Velão e ele com o Badolino. Mas é isso. O Nilson Montorio, que é historiador, diz que fala que o primeiro disco gravado no Estado foi aquele dos Mocambos, né? Já o Edgar, que é outro historiador, diz que foi os Piriricas. Eu não sei qual é a veracidade da coisa, não. Não, eu acho que foi os Mocambos. Os Piriricas não tinha já um CD? Que tem aquele disco, papai, que Os Piriricas, sabe que o Vanildo gravou com os Piriricas? Pois é, que o... Mas foi muito tempo ali. Sim, mas até aquele CD, Bolacha, que o Amilar tá num trapiche do Mazagão. A capa do disco era esse. É esse que era dos Piriricas? Esse que é dos Piriricas. Ah, então esse foi depois do Mocambo? Foi depois, O primeiro CD, o primeiro Bolachão que gravaram aqui foi do Hernani Guedes. Hernani Guedes, né? Depois veio os Piriricas, era um quarteto de chorinha, né, no caso? Chorinha, era... Quem era na época, pai? Lembra aí. O Vanildo fazia centro e gravou. Ele fazia centro e cavaquinho. Certo. O bandolim era o... Amilar Brenner. Zé Criolo, se não me engano. Zé Criolo, sete cordas. O Rui Lima da Tabaque. O Chico era de cachorro, não estava, né? Não. Não. O Chico era da. O Chico era de outro grupo. Café com leite. Café com leite. E mas tinha isso. O Carlinho, aquele que morreu, que tocava a foxê. Já vinha com o Carlinho? Carlitinho. Não é aquele Carlinho, não, não, é o outro Carlitinho que tinha com ele. Quem morreu foi o irmão do Fosco. Foi, Mike? Carlitinho. O Carlinho é guitarrista. Olha, telespectador amigo, eu vou trazer uma música aqui pra você. Choro de Lenha, do grande, inesquecível, lendário Amilar Brenner. Vamos lá. Essa homenagem pra ele, né? Homenagem pra ele. Vamos lá, Lolito. Toca com todo carinho essa música aí. Depois vai falar do Lama na Cara também, que é dele. Diga lá.
Vamos lá compor isso há uns 40 anos atrás, hein? Uma coisa antológica, né? Bacana. Lodito, fala para o espectador ali, amigo, o que foi que ele te falou antes de morrer para tu divulgar o Lama na Cara? É, sempre a gente ia visitar ele. Lá no Mazagão? Não, aqui, quando ele já estava bem doente, aqui, ali atrás do cemitério. Sim. Sempre quando eu chegava lá, estava Nonato e Montalverde. O que papai estava fazendo lá? Ia visitar. Era os visitantes dele, porque, eu vou te dizer, ele tocou para tanta gente, Mas ele já morava atrás do cemitério, ele mano? Ficou atrás. Hein? A casa dele ficava atrás, a filha dele que morava. Aí depois ele foi pro Mazagão. E então, aí? O cara morou, tocou para tanta gente, bicho, e só aqueles amigos mais... Aí Moré, né? Que ia lá, Paulo Guerra. Ia lá com ele. É só da antiga mesmo. Então, uma vez ele dizendo, olha... Lolito, se eu morrer primeiro, não deixa parar o meu chorinho. Eu digo, não, pode deixar, mestre, que eu vou aprender a tocar seu chorinho. E falou isso para ti, Lolito? Falou isso para mim. E aonde eu toco, bicho, eu teria que tocar. Aquela obrigação. Aquela obrigação dele. Chegaste a visitá-lo quando ele foi pro Mazagão ou não? Cheguei. Cheguei em Mazagão com ele. E por que ele se mudou para o Mazagão, pai? Ah, ele morou muito tempo lá. Não, por quê? Sabe por quê? Ele gostou muito da cidade. Mazagão foi até vereador lá. Chegaste a tocar com ele, Beto? Não, olha. Não pegou. Olha. Não pegaste? Agora, esse aniversário foi do Santiago, não foi? Foi. Então, o prefeito me convidou para ir tocar. Ele veio estar tocando lá no programa do Luiz. Aí ele veio estar tocando, aí convidou para a gente lá tocar. Nós fomos tocar. E eu toquei só a música dele. Aí eu disse, olha, nós vamos fazer uma homenagem. Rapaz, um pessoal. Uma coisa maravilhosa. Né? Aí quando eu comecei a tocar as músicas dele. E tem um neto que toca já. O pessoal começou a pedir Mazagão no Choro. Eu toquei, Mazagão rapaz, no Choro. O pessoal aplaudiu. Mazagão no Choro? Mazagão no Choro. Como é que é? Só uma fantasia aí. É o último mais conhecido dele lá, né? É mais conhecido que Lama na Cara? Mais conhecido é Mazagão no Choro. Olha só. Rapaz, o pessoal, quando eu disse, rapaz, mais que me abraçava, poxa vida, você era para ter vindo há muito tempo aqui. Eu digo, não, nunca houve uma oportunidade. Tá certo. A gente, eu toquei, em homenagem a ele, eu toquei lá. Só o chorinho dele nós tocamos. Fazer aqui uma crítica construtiva, né, ao nosso... Governador Camilo Gabiberilho, governador, isso aqui é história, esse programa aqui é história, né? O Estado não tem história, governador. Eu sei que os problemas são muito grandes no Estado hoje, institucional, administrativo, mas eu peço para Vossa Excelência, que é um jovem governador, e logicamente deve ter o discernimento, a compreensão, ter o olhar especial, diferenciado, em cima da cultura do Lolito, do Nonato, do Ceará, do Beto, dessas pessoas que verdadeiramente construíram a história do chorinho e da música do Amapá, né? Sei que os problemas são diversos no Estado, mas a gente torce, governador, porque realmente seu governo avance, porque se o Estado melhorar, a gente melhora, a cultura melhora, o social melhora, o econômico também melhora, mas pedir ao governador amigo, Camilo Gapiberibe, que tenha esse olhar diferenciado da cultura, né? O Zé Miguel é músico, tem esse olhar, mas vem fica travado porque não tem o recurso, né? O recurso não chega até a ele, o percentual que vai para a cultura é muito pequeno. A gente lamenta muito isso, né? Beleza, então Lama na Cara, vamos lá. Lama na Cara, Amilar Brenha, no violão. Vou dedicar essa música pro grande Kelson Baixo, lá no Gabinete Civil. Vamos lá, meu tem pai. História. Por que nasceu esse nome? Pois é, eu vim falar, rapaz. Foi numa viagem que eles fizeram, né? Para Mazagão, né? Para Mazagão e o carro atolou. Aquela lama, né? Da tradicional, né? Da balsa para cá. O carro atolou, bicho, aí mandaram empurrar, né? Aí não sei quem foi para trás do carro, e porra, quando empurrou, aí o cara... O senhor não botou, e o cara, não, aí a lama veio tudo na cara. E já pegou o feeling, né? Se eu vou fazer o nome, tá aí um chorinho que não tinha o nome, eu vou pôr Lama na Cara. Então vamos lá. Lama na Cara. Meta a ficha aí, mano.
gostoso, swingado de tocar. Telespectador amigo. Esse foi duas homenagens ao grande, grande Amilar Brenha. Em seguida, vai aproveitar o repertório e o talento desses grandes músicos. Vamos fazer Noite Carioca do Jacó do Bandolim. Homenageando também o grande Jacó do Bandolim. Já tocando logo o Giz de Cara. Grande maestro, vamos lá. Noite Carioca, grande Pedro. Ceará, segura aí, mano. Rapaz, Beto, esse set de cores, rapaz, essa, diga lá, mas essa música aí é o trabalho de set de cores, rapaz. Você percebeu, hein? Que aqui todo mundo tocou educadamente. Na hora do Beto a gente parou, ele fez a história. Mas quem faz parte da música, né, Beto? É complicado, né, cara? Isso é que é interessante. Essa nuance, né? Parceiro, muito bom. É o que eu falo do choro. O choro tem muita harmonia e pouca percussão.
Já, mas já olha, o pagode é muita percussão e pouca harmonia. É, isso é que é o bonito do choro, é isso. Mas eu tenho um amigo no Twitter, na Austrália, ele é louco pela bossa nova, ele é maestro lá. Ele está aprendendo a tocar pandeiro. É louco, ele conhece mais a bossa nova do que a gente, só por... Nunca veio no Brasil. Tá agora armando, então os caras são apaixonados pelo pandeiro, porque o pandeiro também é uma coisa meio do choro. É um instrumento muito só brasileiro, o pandeiro, entendeu? Sim. É só brasileiro. O cara é louco para tocar pandeiro, não consegue fazer o swing do pandeiro. Olha só, telespectador, pela Rede Vida, pela TV Nazaré, um memorável programa, homenagem ao choro. Vamos tocar, meu pai, vê se gosta do Valdir Azevedo. Meta a ficha aí, grande Lolito. É Lolito, olha, rapaz. Vamos lá, mano. Vê se gosta. Sinceramente, eu nem sabia que o Beto era esse exímio violonista, né? Oh, eu vim tocando lá no seu tetronato, tocando brega lá. De... Aí depois já vem andando com o Savino e com o Léo Platô, botaram ele dentro de uma cova de laboratório. Todo dia, né, lá. Uma vez, eu tava na casa, eu moro vizinho lá, cinco no minutos, do Mandeco, aí o Célio me chamou, Célio, eu quero te apresentar o Beto do Cabaco. Beto do Cabaco, aí falou pra ele que tinha um violão sete cordas. Aí, de repente, eu vi esse homem nesse violão virando de rapaz. Já tirou pra cá, que tá na música, gente, né? Vai levando. Telespectador, amigo, mais um programa de pai pra filho. Muito obrigado a Deus, muito obrigado ao nosso Senhor Jesus Cristo pelo talento, pela vida, pela música, ao Maicon Barros, ao Raul Barros, que trabalhava com a gente nessa memorável gravação. Obrigado ao querido amigo padre doutor Adenor Benjamin, esse grande, especial amigo da música, da religião, da paz. Muito obrigado. Querido amigo Beto, obrigado por estar aqui, irmão. Obrigado mais uma vez ao mestre Nonato, é sempre um prazer estar com você, é uma honra na realidade para a gente, né? Para mim é uma honra, e agradecer e dizer que estamos aí.
Obrigado a pela... A hora que precisar... Obrigado pela sua boa vontade. É só avisar que estamos aí. Tá certo. Obrigado, Ceará, querido. Mas, com certeza, isso aqui, na verdade, o encontro desse aqui, cara, é coisa de Deus. Com certeza. É coisa de Deus, porque isso não acontece à toa. Tá esse bom. Encontro maravilhoso aqui com essa rapaziada toda, tá doido. Isso é uma tarde maravilhosa, que a gente só tem que agradecer a Deus. E as pessoas proporcionam essa coisa tão linda, né, cara? Tá certo. Obrigado, Lolito. Deixa eu dar um grau aqui na mão desse ilustre. Muito obrigado, mano, por estar aqui. Eu que agradeço, pô. Vocês sabem que toda vez que o homem convida, a gente tem que vir. Aqui é dois botafoguenses doentes, né? Obrigado, pai. Fala, olha, eu gostei daquela, da linha melódica do Chorinho, daquele do Flamengo, né? O que tu Flamengo. Me disse da linha melódica? Bonita, né? Bonita. E o do nome? Aguarda o nome, bicho. Não, pai, mais uma vez, obrigado pelo programa. Olha, encerrando, meu pai, naquele tempo do Pixinguinha ou Chorão do Baixinho? Dá pra tocar uma, né? Vamos fazendo naquele tempo do Pixinguinha. Obrigado, vamos pra casa, na paz de Deus, convidando todo o telespectador pra ir à missa. Vamos lá, meu pai.
qualidade.